Opa! Sofri demais aqui, hein? Que foi onde começou a minha vida. Aos meus 10 anos, comecei a trabalhar, sofrendo, capinando de inchada. E meu sonho é boiar, é cantar vaquejada. Isso sempre pra mim. E outra, fui incentivado por um vizinho. Continuei. E pra mim isso é um sonho, se eu chegar a realizar isso pra mim. É cantar pro mundo inteiro, pra esse povo maravilhoso que o mundo tem. Gostaria de ser um vaqueiro de verdade. Hoje, dia de domingo, vê como a feira é quente. Gente de todo canto pra fazer a feira pra gente. Oi. A feira aqui da colônia é o dia de domingo. Tem muita atração, tem banca de roupa, frutas, cereais, então. Vem trazendo alimento, que é pra agora no momento a gente ficar forte então. Ei. Na colônia do Gurgueia é excelente demais. E através desse público tem gente que é bom demais. E através de todas as coisas a gente sabe das coisas, por isso é bom demais. Ei. Eu acho que meu nome é um aboiador muito excelente, canta muito bem a boiada, que é a cultura da nossa cidade. E ele assim, participa das vaquejadas boiando, isso é um incentivo para nós, somos jovens, gostamos de vaquejada. Ele canta muito bem. Sim, conheço o Manuel Messias há muito tempo. Acho ele uma personalidade aqui do município, como vaqueiro, até porque o vaqueiro não pode perder suas raízes. E a música dele é a melhor aqui da região. Todo mundo gosta, aprecia. Em todos os momentos do trabalho cultural em relação ao vaqueiro, ele sempre está presente. Isso é importante, porque a profissão do vaqueiro, ela deve ser sempre lembrada para não morrer no esquecimento. Ah, Manuel Messias merece. Ele subir na vida porque ele é importante. Para mim, conheci do nascer, do crescer e até hoje ele merece. Meu nome é Isidore. Conheci o Manuel Messias desde pequeno, nós cantando aí na região que a gente mora aí. Todo mundo cantando vaquejada, disputando eu e ele. Mas nós nunca saímos para fora não, só aqui mesmo. Mas nós sempre gostamos de vaquejada. Cantou todo dia. Vou dizer um. Ei, oi, vou contar uma toada com um forte sentimento. A história de dois primos que entraram em julgamento. Quem tiver coração fraco vai chorar nesse momento. Aí está mais uma senha batida na festa. Vem mais uma dupla para correr no Parque Adílio Pereira de Brito. Aí está Manuel Messias ao lado de Adriana. Colônia do Gurgueia para aí. Vai descendo Adriana, vai descendo Manuel Messias. Vai trabalhando o bambuí. Vai se aproximando da grande faixa da Aracarga. Todo o boi não resiste, cai. Eu tive 11 filhos. Só Manuel Messias que não foi criado comigo. Porque eu dei ele numa brincadeira de uma desmancha. Nós estávamos desmanchando e a tia dele, que é a mãe dele que criou ele, disse que eu estava grávida. E eu disse que não estava. Ela disse, tá. Eu disse, se eu tiver, eu lhe dou o menino. Aí ela disse, eu quero. Aí ela disse para mim, e é homem. Aí quando o pai dele chegou da roça, da arrancação da mandioca, ela foi e chamou. Antônio, vem cá. Eloísa está grávida. Ele disse, tá não. E aí ela foi pedir o menino. Você me dê esse menino? Eu disse, dou. Se eu tiver, eu lhe dou. Porque eu pensei que não estava, não é? Aí ela disse, pois você vai me dar. Porque eu quero muito esse menino. Mas eu só quero se for homem. Eu disse, eu lhe dou. Aí ela virou para o pai dele. Disse, você me dá, Antônio? Ele disse, dou. Se ela tiver, eu dou. Mas nós pensando que não estava.
Aí Antônio virou para mim e disse, Eloís, tu vai desse menino? Eu digo, dou. Nós, a palavra, não, a palavra é de rei. Nós não dissemos que dava? Aí ele disse, pois então nós vamos dar. Aí ele disse, e se não for homem? Eu digo, se for mulher, bem. Se for homem, bem também. Nós damos. E se for mulher, ela disse que não quer. E ao vez é mulher, nós cria. Quando o menino nasceu, eu mandei dizer para ela. Ela não acreditou que eu ia dar. E o menino sem mamar. Ele passou 4 dias. Nos 4 dias, eu disse, se ela não chegar amanhã, que era, ia fazer os 5, eu disse que não dava mais. Aí o pai dele saiu de casa para não ver. Ele saiu. Condição nós nunca tivemos. A condição muito pouca. A gente dá um filho, não é brincadeira. E eu dei ele por uma brincadeira e virou verdade. E a gente dá um filho, é uma coisa muito ruim pra gente. E os irmãos também e ele achavam que eu tinha dado ele porque não tinha condição de criar. Até hoje, os outros irmãos perguntam por que eu dei. Mas eu dei numa brincadeira e não tive condição de tomar mais. E ele sempre tinha esse sonho de cantar desde pequeno, de 12 anos de idade. E é o sonho dele, é ser gravado e gravar um CD. Já rodei por Brasília, sofri demais em Brasília, mas nunca disse para ela que eu estava sofrendo. Rapaz, comi o pão que já amassou, mas sofri, passava fome, levei meus 2 meninos. O que a gente arrumava de dia só dava para eles comer e eu não comia. O que eu passei em Brasília, para mim, eu não sinto vontade de sair mais para lugar nenhum. Nem só e nem com eles mais. E outra, não tem família para dizer que não tem desavença, que tem sim. Mas e nas horas que a gente está precisando dos uns outros, todo mundo tem seu ombro amigo. Chega, abraça de verdade. É um sonho que a gente tem. E é o seguinte, meu sonho é gravar e eu tenho certeza que eu vou chegar lá. Com muita certeza que eu chego lá. Então, teve um festival em Brasília. Chegando lá no festival, eu cantei para umas 15 mil pessoas. Aquilo para mim foi uma satisfação muito grande, muito, muito. Fiquei muito feliz daquilo. Muitos piauienses lá me viram. Manuel, você, rapaz, ligaram aqui pro Piauí. Mãe, eu tô vendo Manuel cantando aqui em Brasília, na Rua Arte aqui. Então, para mim, aquilo ali foi uma alegria imensa. Deus nos deu inspiração dos teus poderes sagrados. Deu escrever a morte de um vaqueiro afamado, que nasceu sempre na vida e ele foi bem estimado. Todas as vezes que ele sente os prazeres que são 1000, é filho do Piauí, sente o cheiro do Brasil. Hoje estamos nos altos, um plantio tão barato é a coxa indianil. Oh, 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 oh.